O senhor perdeu o trem. Não foi. Assim como eu. Mas ao contrário de gritar e espernear, o senhor resolveu apenas sentar-se e esperar. Às vezes, quando eu chego aqui na estação, eu consigo ver o trem indo embora. Eu podia pular, gritar, espernear. Mas eu já não possuo mais o mesmo pique, nem o mesmo fôlego da juventude. Então eu faço como se. Sento e eu espero. Se não fossem todos esses embrulhos e esses presentes muito bem embrulhados, os senhores vão me desculpar, mas os senhores estão mais carregados do que um burro. E a culpa disso tudo, a culpa disso tudo é das mulheres. Das mulheres, meu senhor, nós temos apenas 3 minutos para pegarmos todas as sacolas, darmos as mãos para as crianças e irmos correndo pegar o táxi. Mas se esquecermos, se esquecermos as compotas com geleia ou os presentes da sogra, aí, meu senhor, aí essa, aquela, aí elas nos matam. Por isso, eu entendo muito bem o que o senhor está passando. As mulheres, mulheres. Meu senhor, elas são capazes de dizer que vão viajar para longe só para economizar. Mas quando chegam na cidadezinha, quanto mais suja, imunda e fedida for, mais elas insistem em se arrumar. E são vestidos, sapatos, adereços, maquiagem. Mas fazer o que, não é mesmo? Afinal, essa é a profissão delas. Thank you.
já passa da meia-noite e o primeiro trem passa às 4. Eu soube que tem um café aqui no brejo. E então eu resolvi vir e esperar. Meus senhores, como passa da meia-noite, eu ainda não vi uma viva alma. Eu não tenho plena convicção de que estamos seguros. Não por nada, mas esse mundo, ele anda tão mudado, não? E com tantos embrulhos e presentes muito bem embrulhados, isso podia gerar uma certa insegurança, uma certa desconfiança, não é? Também, com toda essa arte especial que os vendedores embrulham os presentes, os senhores já repararam? E eles fazem isso com as próprias mãos. Os senhores já repararam naquelas mãos? Primeiro, eles pegam uma folha de cetim vermelha. Muito bonita, muito vistosa. E só de olhar já é um prazer. Eu tenho vontade de passar ela no rosto. Só para sentir a maciez. Então eles a dobram assim. Mais uma
vez eu estou do outro lado da vida. Do outro lado da vida. Eu imagino tanta coisa. E me faz bem me agarrar com a imaginação, a vida, como uma planta trepadeira em volta do portão. Mas não pense que é fácil para mim deixar a minha imaginação descansar. Não, nem por um minuto sequer. Aderir com ela continuamente à vida dos outros. Triste, né? Minha esposa ficou todo mundo muito, chorava todo mundo. A menina entendia, só chorava. O menino não. O menino ele só perguntava para a mãe: meu pai vai morrer?
Não precisa se assustar. Eu só perguntei para saber se quando os senhores foram, repararam naquelas antessalas, onde ficam os clientes antes de serem atendidos. Elas têm um sofá grande e robusto, de tom escuro, e algumas cadeiras estofadas, porém com as estampas decimais, todos móveis de ocasião, comprados de segunda mão, colocados ali, mas nem pertencem àquele lugar. Já o médico, o médico tem na sua sala uma mobília totalmente diferente para ele e para as amigas da esposa dele. Agora eu pergunto para a senhora, se a senhora consegue imaginar como destoaria se uma daquelas cadeiras do médico fosse trazida aqui para esse canto escuro, aonde bastam esses móveis sem pretensões. Consegue imaginar como eu estou ali? E o senhor? O senhor se lembra da cadeira que se secou quando foi ao médico? Pois muito bem. O senhor se sentou naquela cadeira. Mas como muitos, o senhor estava tão aprofundado no pensamento da sua doença, ainda não descoberta, que no entanto, não acabou nem reparando. Entretanto, quantas pessoas ficam aqui observando a tudo atentamente. Quando saímos da consulta, atravessamos aquele corredor estreito e mais uma vez nos deparamos com aquela cadeira. Mas agora ela está ali, sendo ocupada por uma outra pessoa, com a sua outra doença ainda não descoberta. Ou então, ela está lá sozinha, passiva, à espera de alguém para despertá-la. Do que nós estávamos falando mesmo? Ah, o prazer da imaginação. Eu não sei porque eu fui me recordar de uma dessas cadeiras das salas dos médicos, mas a relação pode ser essa. É que certos laços, ligando imagens entre si longínquas, são tão particulares a cada um de nós. E são determinadas por causas e circunstâncias tão singulares, não é? Repare.
teria prazer algum essa cadeira em saber quem é a pessoa que vai sentar-se nela, que doença ela tem, para onde ela vai, o que vai fazer depois da consulta. Prazer nenhum. Assim como eu, prazer nenhum. E no entanto, os dias passam, os clientes vão-lhe bem, e essas cadeiras continuam lá, à espera de alguém para ocupá-las. E a minha ocupação é muito parecida. Ora me ocupa este, ora me ocupa aquele. No momento está me ocupando, Senhor. Mas não pense que eu tenho prazer algum com o trem que perderam. Prazer nenhum. Prazer nenhum. Parasita. Parasita. Eu sou um parasita. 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 Das recordações,
das recordações que nos mantém presos, mas presos aqui. Meu relacionamento, minha esposa me tratou muito bem durante 5 anos, mas depois ela começou a não tomar mais conhecimento de exames, de dores. Ah, tá com dor? Bom, a pomada tá ali, pega e passa na sua perna. A mesma idade que eu.
34 anos. 34 anos. Mas ela fica ali, me olhando com aqueles olhos que me veio uma vontade de pegar ela pelos ombros e gritar: sua estúpida! Sua inútil! Ela fica me olhando e me sobe uma vontade de estrangular ela. Mas ela espera que eu me afaste para voltar a me espreitar. Os senhores percebem? Percebem o que ela queria? Ela queria que eu ficasse em casa, sem fazer nada, observando atentamente a delicadeza de cada cômodo, ouvindo o tic-tac do relógio de pêndulo da sala de estar. É isso que ela queria que eu fizesse, meus senhores. Absolutamente nada. Eu pergunto se os senhores acham isso possível. Acham possível que as casas que avisando, aquelas que sofreram com o terremoto, acham possível que elas ficassem ali, ó, enfileiradas, uma do lado da outra, se soubesse a destruição que ia passar por elas? Por Deus, casas de areia e cimento, e até elas teriam corrido de medo. E os seus moradores, eles teriam tomado seu último banho, botado a sua melhor roupa e deitado na cama, se soubesse que daqui a algumas horas todos estariam mortos. E é isso que ela quer, meu Senhor. Ela quer que eu fique parado, sem fazer nada. Esse não vai ser o meu fim. Não. Sabe por quê? Porque você é igual a mim, uma parasita. Uma parasita. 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 Ela é uma parasita, meus senhores. Parasita. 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 Parasita! E sigo essa arma. Sigo essa arma, meus senhores. E sigo ela e eu acabasse com tudo. E não desse a ela a chance de dizer uma palavra, uma frase sequer. E sigo essa arma. Eu acabasse com a minha vida. E sigo ela. Eu estourasse os meus miolos e eles se espalhassem por todo este chão. E se meu corpo, e se o meu corpo ficasse caído aqui, ó, apodrecendo, até que os ratos o comam. Os senhores, parem de prestar atenção naquele maldito trem e prestem atenção em mim.
Eu tô cansado. Cansado de ser como aquela cadeira. Rígida. Imóvel, sem cor. Eu queria ser uma cigarra. Uma cigarra com inúmeras cascas. Inúmeras asas para poder voar. Voar e ser livre. E se a morte não chegasse? E se a morte fosse como um daqueles insetos repugnantes? E se estivéssemos andando pelo meio da rua e um estranho viesse até a gente e dissesse: perdão, meu amigo, mas você carrega a morte nos ombros. E como escravo, ele tivesse mandado a morte para longe, aí sim isso sim seria uma maravilha. Mas a morte, ela não é um inseto repugnante. E a gente nem consegue mandar ela embora para longe. No entanto, quantas pessoas estão fora dessa sala, fazendo seus planos, arquitetando viagens, economizando dinheiro, mas, no entanto, não sabem que carregam a morte nos ombros. Eu quero te mostrar uma coisa. Estão vendo? Estão vendo que linda tuberculosidade violácea? E ela tem um nome doce. Um nome mais doce que rocambole. Se chama epitelioma. Epitelioma. Vamos pronunciar! Epitelioma! Epitelioma! É a morte, meus senhores. A morte passou por aqui e colocou essa flor na minha garganta. Depois ela disse: acalme-se, meu amigo. Dentro de 8 ou 10 meses, eu volto para te levar comigo. E agora, eu pergunto aos senhores, se os senhores acham mesmo capaz que eu ficasse em casa, sem fazer nada, assim como a minha mulher queria. Porque a minha mulher, meus senhores, a minha mulher é a morte. Acredite, eu fui nos médicos, sim, e eu queria saber o que é que estava acontecendo comigo. No começo não era nada. No começo, sempre não é nada. Então, eu procurei um outro médico. Aí, meus senhores,
Aí ele me disse o que eu tinha. E eu não acreditei. Não podia ser verdade. Justo comigo. E então eu fui atrás de outros médicos. Eu queria saber uma nova opinião. Mas o resultado era o mesmo. Era sempre o mesmo resultado. Era sempre a mesma coisa. Era sempre a mesma coisa. Era sempre a mesma coisa. Era sempre o mesmo resultado. Era sempre o mesmo diagnóstico. Certo, mas é um pouco do medo, né?
pouco do medo. E a depressão que vem, né? O câncer te traz uma depressão.